Fala galera, beleza? Gameberg, bom dia, trazendo aqui mais um vídeo. Dessa vez aqui é mais um vídeo pro canal, né? Mais um vídeo aqui pro Prepared 3D, né? Prepared 3D, trazendo aqui mais um vídeo. Hoje a rota vai ser do aeroporto de Congonhas para o aeroporto de Londrina, que eu não sei, eu não faço ideia, é um nome. E a gente já tá aqui com o nosso aviãozinho aqui, que eu gosto muito. Vamos abaixar aqui os flaps. Vamos fazer o seguinte, vamos startar o motor. Não vai, esquece. Não vai ficar chato o vídeo. Tá, então já vamos logo aqui decolar, né? Vamos ver. Deixa eu ajustar aqui as câmeras. Pronto. Potência máxima. Odeio potência máxima que ele puxa o avião pro lado por causa do motor que vira para um lado. E o avião quer virar pro meio. Opa, opa. O avião também quer virar pro mesmo lado. Vamos pegar aqui já altitude, configurar aqui já altitude. Então eu vou fazer aqui um ajuste rapidinho. Eu vou colocar aqui 12.000. Autopilot. Eita. Trim. Nave. Tá, o Navy não é pra lá, é pra cá. Hold, tiro Navy.
Oh, menos aqui, vamos colocar 300. Vamos dar mais aqui uma viradinha. Vamos lá. Estamos agora voltando para a rota. Agora a gente já pode sair dessa câmera. Cockpit toda zoada. Tá, vamos sair daqui. Lives. Nice to me off. Navy lights. Vira, aviãozinho, vira. Do 95, vamos ver se é esse. De 97, acho que é 197. Ah, coisa legal. Tá, agora eu deixo isso aqui. Tá, tira isso aqui. Tá, não sei tirar daqui.
storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Sei lá onde eu estou. Tava na zona ver... na faixa amarela, não pode. Foi diminuindo aos poucos. Vamos lá, né? Eu não faço ideia quantos combustíveis a gente tem, né? Que eu não sei onde tem como ver. Não tá gravando minha voz, tá? Tô achando que tá muito perto isso. Vamos a o esse? Não, não esse. Vai, não salvou? Chato. 05. O name é Oi. Review. Save. Yes. Oi. Bem melhor. Não faço ideia que é isso aqui. Opa, de táxi assinado? Não. Vamos aqui agora estabilizar a velocidade. Que vista. O que é isso? Não sei. Agora é só esperar, né? Só esperar a gente chegar na lagoinha. Ai. Vamos esperar, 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 esperar. Aproveitando o tempo. Eu vou fazer isso aí pra fazer sentido na música. Até agora não começou. Through the wastelands, through the highways, till my shadow.
through the sun rays and on and on. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. I will fly.
up here, we're free, bound only by frozen memories, lost in time, racing all these broken dreams tonight, and we'll fly. Tá bom, galera, vocês viram as musiquinhas, né, enquanto eu tava passando aqui as coisas. Então, agora eu vou dar o corte. E quando eu já tiver perto de começar a descer, eu volto até logo. Ah, e lembrando que não teve vídeo esses dias aí, porque eu fui viajar, né. E como o vídeo de preparo é muito longo, pode ser que eu reduza os vídeos por semana, sabe, tipo... três. Eu vou ainda decidir isso aí, tá bom? Até logo. Bom, pessoal, já estamos aqui. Agora, já desci aqui 10 mil pés, né? Porque eu mesmo pedi. Agora vamos descer para... Opa. Descer para 5.400 e poucos. Agora já estamos descendo, né? O aeroporto já está meio que próximo. Falta 2 minutos para ele. Eu acho que vai dar para descer. Deixa eu dar aqui um motivo aqui no speed break.
Já estamos. Ah, já finalizei um monte de vezes que já estão descendo. Agora eu tenho que me concentrar aqui. Com a velocidade. Já estamos a 7.000. Vamos aumentar aqui um pouquinho a descida. Na outra aterrissagem, né, que eu tinha feito na live, né, do outro canal, no primeiro vídeo desse canal aqui, não esse canal, primeiro vídeo desse jogo aqui no canal, eu pousei ele errado, eu pousei com o speed break ligado, por isso que não foi no lugar certo, então tá aí porque não deu certo. 6.000. Diminui. Opa! Sem querer estávamos meio que entrando em stall aqui. Quero até 3.000. Desligo o verso. Vai, verso, para. Não, mais. Seu verso chato. Oh, coisa chata. Por que tá lagando? Oh. Espera aí. Vai, option. Oh.
Options. Settings. Aqui tá, deixa aqui 6. Caramba, ainda tá lagando, mas dá ainda pra controlar. Entendi que tá dando pra controlar. Vamos lá, gear up. Tá, pista. Tá com delay na tela. Ai, coisa chata. Display. Peguei display, né? Na vídeo 01 2. Ah, entendi que tava lagando o frame, tava na coisa ilimitada, fazendo com que ele não tivesse o FPS bom. Igual do Minecraft aqui. Uma vez você tem que ter FPS ilimitada para você ter os melhores desempenhos do mundo. Zoeira. É só esperar que ele carregar, não vai afetar em nada, mas vocês não estão vendo, eu acho, só que minha bolinha do mouse está piscando igual um louco. Opa. Mas é rapidinho. Eu vi que esse jogo aqui é mais leve do que o FSX. Tá um pouquinho melhor. Não, tá bem melhor. Nossa, minha pista tá bem no meio dos monitores. Aê. Aê. Ah, tá oscilando nos monitores. Tá chato. Agora a pista tá no meio dos monitores. Tá, agora eu tô vendo ela. Opa, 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 opa. Desce. Não vou ativar esse speed break. Safado. Thousands.
Opa. Opa, opa. Quando eu tava voando aqui também sofri isso, turbulência. Só que tá cheio de turbulência. Não sobe, não sobe, não sobe. Isso vai ser chata. Vai, meu Deus, desce. Vai, sobe. Aí a pista tá ali. Vai, não quero ter que arremeter. Ah, eu tenho que arremeter. Ou não. Opa. Vamos, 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 vamos. Opa. Eu não bati. O voo de 1 hora e 35 minutos. Pra terminar depois que o jogo dá um coisa falsa. Blá, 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 blá. Vamos ver se tem como reiniciar a aproximação. Como? Se essa coisa aí carregar, ele vai. Aí, completo. Tô com caça. Tá, tá vendo aqui. Opa, coisa. Ah, não tava salvo. Tá, então vamos fazer o seguinte. Cadê esse maps? Coisa justa, hein, simulador? Coisa injusta. Nem por causa do lag que tava dando lá, né? Eu tinha que meio que reiniciar o computador. Ou porque eu tinha que atualizar o GSX.
Coisa chata. Vai logo. Tô louco. Tá, né? Então essa coisa aqui. Ah. Que legal. Que é isso? Agora eu não sabia não. Agora só quero ver aí. Depois finalizo esse vídeo aí de uma injustiça. Injustiça. Se eu tivesse microfone aqui, eu falaria. Eu falaria. Assim nessa me. Não, eu falei isso não. Nessa coisa de simulador aí que deu. Deu crash aí mesmo que não era. Deve ter dado crash igual na live. Coisa chata, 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 chata. Putz. Ah tá. Eu tinha desmutado, que bom. Achava que o microfone tava mutado, eu falei até agora, não tinha nada pra quem falar. Ai, legal. Coisa chata. Deu crash. Tá. Settings. Que legal. Eita. Isso aqui que eu não sabia não. GSX. Custom Aircraft Case. Tá, gente, só que eu vou finalizar esse vídeo. Pera, que eu fiz? Eu vim pro lado. Tava, tipo, muito alinhado na pista e não deu certo. O que aconteceu? Tá, gente, mas vou finalizar agora esse vídeo aqui por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, o que aconteceu aqui, né? Mas até o próximo vídeo. Pelo amor. What? It? Tô sendo empurrado pro lado? Mas agora eu vou finalizar essa coisa aqui por aqui, que agora tem que fazer um download aqui, por isso que deu crash. Que isso aqui é uma das coisas mais essenciais que precisa pro simulador. Sem ela, isso aqui fica dando crash pra tudo, pra mim que acontece isso. Então isso aqui como ficou desatualizado deu crash. Meio que antes que eu pilotar isso aqui também deu um crash na hora de pousar e eu pousei direitinho. Mas até o próximo vídeo. Tchau, fui.